amo meu chocolate. Ahá, em minha opinião, seu chocolate tem gosto de caca. É o meu chocolate. E eu não admito que ninguém fale mal do meu chocolate. Tu vai comer meu chocolate. Tá bom, agora mama. Guys, is this Freddy Fazbear? Oh, galera, czy to Freddy Fazbear? Olha essa magiquinha. Sim, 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 salabim, bim, bim. Sim, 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 salabim, bim, bim. No, no, no. No, not you, Seamus. Ah, poo. Contesta, por favor. Te estoy llamando. Contesta. Te estoy llamando. Contesta. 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 ¡Hijo de la chingada que co...! 50, 50, 60, 70, 80, 90, después vem o quê? 20! Errou. É não, mulher, é 100! Mentira, que é 91. É, pega e diz que é! Springer. Fala! Eat your food, bitch. Damn. Fuck you looking crazy for? Gregory, watch your language at the dinner table. Dicas do Helpinho. Nunca quebre o coração de uma pessoa. Ela só tem um, coitado. Quebre os dentes, ela tem 30 e... Oh, galera, você tá Freddy Fazbear? I have two sides. O Bonnie fez uma trollagem com o Fred. Da jaca! Aonde tá a jaca? I fucking hate Fazbear's Fright. All the missing children make me say Tuesday and shout go, British boy, go! Lo que não sabe essa tona é que eu sou El Five Nights at Freddy's. Você tá com a garganta entalada, sua arrombada? Deixa ela comer em paz, ô catatau. E o que que tu vai fazer? Coisas? Tu acabas de ser fazbeado. Mándale esto a todos tus amigos para fazbearlos por completo también. I always come back. Freddy, you're supposed to be on lockdown. Freddy, you're supposed to be on lockdown. Me, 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 me. Ah, não! Água! O meu pior inimigo! O cara não consegue nem lavar a mão, hein? Guys, is this Freddy Fazbear? Foi, Bonnie? Que tá acontecendo aí? O guarda vai ganhar! Corre, puta corre, merda! Corre, corre, corre! Acabou sua hora de...
cacete. Puta merda também, né, Fred? Cara. Contraseña del OnlyFans de Roxy está en su cuarto. Búscala, Gregory. Yo la necesito para escapar, Gregory. Porque quando eu falo, ó, o bicho já acorda na hora. Eu sobrevivo a incêndios, quebraduras, posso me mover por horas, já me quebraram várias vezes, mas o espírito sempre está vivo e sempre volta, eu sempre consigo atacar o guarda e eu sempre vou conseguir me mover por aí até obter o que eu quero. Ô Gregory, eu tô sem bateria! E eu que sou o Sundog da vida real. Thank you.
papo o dia inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo. É tuf, tuf, pof, pof, vapo, vapo o dia inteiro. Chama que elas vem fazer o baile de puteiro. É tuf, tuf, pof, pof, vapo, vapo o dia inteiro. Finge que a minha língua é piscizinho do teu grelo. With the hearty crew. Oh my god, the mall. No question. Pirate crap is so lame. Say hello to Davy Jones for me, lass. Oh my god, nobody wants to watch this stupid movie. Look, if you don't like it, you can leave. We are not doing this again. Okay, but yo, god! No! That's a Freddy Fast yacht right there. Get out! You are being inappropriate! But no, I changed my mind. I got to see the ending to this movie. Shut up! El mejor cosplayer de FNAF. Bien, en la comunidad hay muchos cosplayers muy buenos como los que estáis viendo en pantalla, sin embargo la medalla de oro se la lleva indiscutiblemente Daregular Sauce. Esta persona hace unos cosplays espectaculares, que parecen sacados del mismísimo juego, como el de Spring Track, o el que ha causado un boom en redes sociales, Glamrock Freddy. Actualmente esta persona está creando una botarga de Freddy, así que vayan a seguirla. Oi, William Neptune. Sou eu, Charlotte, a filha do seu melhor amigo. E vim me vingar por todas as crianças. E vamos te torturar. Mas não sou eu que vou fazer isso. É ela. Olá, William Neptune. Sou eu, Cassidy. Aquela que você não deveria ter matado. Daisy, Daisy, give me your answer true. I'm crazy. Oh, for the love of you, it won't be a stylish marriage. I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle bill. É correto afirmar que você é a criança desaparecida, Jeremy? Jeremy está morto. Sim, eu entendi, mas... Jeremy
não existe mais. Jeremy morreu frio e sozinho, quando deveria estar alegre e feliz. Jeremy morreu quando o homem roxo colocou lá fora e cortou até o pescoço fora. Jeremy morreu sozinho, com medo, chorando e com muita dor. Eu não sou mais o Jeremy. Tem uma lenda que agora vou te contar. Havia um homem que adorava matar. Seis almas tirou e logo se revelou. Acontece quando dá 6 da manhã em Five Nights at Freddy's, na forma de zoeira. Teve um carinha que fez uma animação muito massa que mostra o que acontece com os animatrões quando dá 6 da manhã. Porque se olhar bem faz bastante sentido, né? É meio engraçado, mas faz sentido, né? Tipo, os animatrões estão na sua frente, prontos pra te matar, e quando dá 6 da manhã eles simplesmente param, do nada. Tem uma animação muito engraçada que retrata o que acontece quando dá 6 da manhã. Lembrando que os créditos estão aí no comentário fixado. No, not again, please. Ah! No! I'm dead! Ah! Ah! 1, 2, 3, 4, come on! Your turn! Rock da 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 da. Oh,
Como seriam as mortes de FNAF em animação? Número 1, criança chorona. Número 2, Elizabeth. Do you like me to make ice cream for you? Comente aí outra morte que você gostaria de ver em animação. Hello? Oh my God. Jesus Christ. Whoa! Whatever ghosts are here, the place is all yours. I'm going. No, you've got to be kidding me! I'm just trying to leave like you wanted, I'm sorry! Você se lembra da verdadeira história por trás de Five Nights at Freddy's? Em dezembro de 1993, na cidade de Aurora, no estado do Colorado, havia um restaurante Chuck E. Cheese's. Chuck E. Cheese's era uma franquia de pizzaria nos Estados Unidos muito famosa, justamente por conter as mesmas atrações que há em Five Nights at Freddy's. O Chuck E. Cheese's apresentava robôs em formas de animais que ficavam dançando, cantando e tocando músicas enquanto pessoas comiam suas pizzas. Em 1993, às 10 da noite, havia recém acabado uma recente festa de aniversário em família. Após a festa, quando todos os clientes haviam ido embora, 5 funcionários da pizzaria permaneceram no local para fechá-lo, sendo a gerente da pizzaria, Marge Colberg, que estava no seu escritório, os adolescentes, Colin O'Connor, Ben Grant, Sylvia Crowell, que estavam na área onde ficava o palco dos robôs, e Bob Stephens, que ficava na cozinha. Os 5 limpavam o local depois da festa para poder fechá-lo, apagar as luzes e irem embora para suas casas. Porém, o que eles não sabiam era que havia uma sexta pessoa escondida dentro da pizzaria, Nathan Dunlap. 5 meses antes, Nathan havia sido demitido por conta de uma discussão com sua gerente acerca de horas trabalhadas. Nathan, que na época tinha 19 anos, havia se escondido em um dos banheiros e permaneceu lá quieto até que o estabelecimento fosse fechado, e exatamente às 10 horas e 5 minutos. We're here to kill you and end everything. Death is too good for him. But death is exactly what he wants. Isn't it, Mr. Afton? This is not death, but it is exactly what you deserve. If he is kept alive, we cannot rest. Like I said, death is too good for him. What about us? That is not relevant. Ha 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 ha!
She is correct. Afton does not deserve to die. He must pay for his doings. Is all this really worth it? I understand your anger, but... I never answer to no, man, I still go. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thought. Nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof off. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. The pace when I'm running, I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. Takes it some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? To my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my skull. You can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. With me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me. Don't wanna test your luck with me. I think I'm bad enough to see.